E aí, seus potos dragão aqui na área para desta vez ensinar para vocês usar o ACP. Eu não vou ensinar como é que se registra, porque vocês não precisam ser nenhum gênio para saber. Tá aqui, viu? ACPZEO, o nosso programa anti-cheat. Se você quiser, você coloca até aqui, ó, em portuguesito. Aí fica bem mais fácil para você que é analfabeto e burro, viu? Pronto, tá aí, viu? Sabe se resistir? Resiste nesse cabaré. Vamos para a prática. Eu já baixei o programa, instalei no meu computer e vou abrir. No caso, eu acho que tem um link aqui, né? Tá aqui. Ele dá uma pequena atualizada, né? Se sua versão for uma versão antiga, ele atualiza, demora um pouquinho, mas é normal. Bota seu login. Eu não lembro meu login, eu vou jogar na sorte meu login. Eu acho que é esse. E olha, aqui é propaganda. Porra, os caras não perdem tempo. E pronto, abriu. Quando abrir o ACP, galera, vai ser bem simples. Vocês vão colocar o nick de vocês aqui, né? O seu nick. O match ID vai ser sempre o seu nick versus o nick da outra pessoa, sempre, entendeu? Vai ser assim, ó. É, se eu for eu e o Carfly, vai ser Dragoa, que no caso não escreve minúsculo, é tudo grandão. VS, tá entendendo? Ó, VS Carfly, tá vendo? E nome da equipe, que sempre vai ser Dragoa, assim, ó, Dragoas Championship 2, entendeu? Sempre vai ser assim que eu vou conferir vocês, entendeu? E na, ó, né, ó, Dragoas Championship Campeonato 2, e entrar. Ele dá uma pequena carregada, você pode passar o cursor em cima dele, vai ver que ele tá travado, que ele tá fazendo, né, os parâmetros, ele tá carregando, verificando os arquivos iniciais do PC. Tem aqui para você fazer doação, caso você goste muito do PayPal, quer dizer, do PayPal, do ACP, você doa, você pode doar através do PayPal, do Visa, do Master, do Express, alguma coisa, não sei o que eu tô vendo, que tá muito pequeno também. Viu, galera, o programa é bom, eu confio plenamente nele. Eu realmente, a única alegria que eu tinha de participar dos campeonatos era por conta do ACP e meu amigo Van. O meu amigo Van, eu gosto dele porque ele é um cara de gente fina, mas é ruim porque os campeonatos geralmente tinham regras falhas e mapas sem graça. E vamos lá, voltando pra cá, inicia a análise. Na hora que você aperta aqui, ó, ele minimiza automaticamente, quer dizer que ele já está funcionando, tá ligado? E algumas coisas que se for abrir vai dar problema, tá ligado? Eu não vou testar, porque não encarece testar. Mas eu vou abrir meus MRzinhos só para vocês verem, né, que às vezes ele dá esse erro e você dá continuar. Apenas isso. Entra no jogo. Eu geralmente eu vou selecionar, eu que vou criar as salas, tá ligado? Vai ficar, quer dizer, eu talvez eu vou ter alguém me ajudando. Na certa, essa pessoa que tá me ajudando vai criar a sala pra mim, tá ligado? Aí... não, eu acho que não. Acho melhor eu mandar um dos jogadores criar a sala, porque a gente vai ter que fazer a manha de bugar. Porque vai ser duas, uma pessoa me ajudando. Na certa, vai ser alguém que vai fazer a manha. Talvez duas pessoas me ajudando. Aí vai ter duas pessoas narrando comigo as partidas. Aí na certa vai ser... é, alguém que vai ter que entrar depois. Então vai ser isso, galera. Vai ser dois jogadores, um dos dois jogadores participantes vão criar a sala. Eu escolho na hora, tá ligado? Eu vou fazer um jeito bem legal de das pessoas criarem a sala. Eu vou geralmente escolher a pessoa que eu vejo que é menos burra. O meu PC tá meio lento, não sei que porra é. Olha a demora da porra pra entrar. Pronto, galera, é bem simples. Vocês vão lá na sala, se loga aqui seu personagem, pá, tá ligado? Se loga seu personagem na malandragem mesmo. Não inventa de abrir hack, que você vai se fuder. O ACP, ele é um programa que tira fotos, ele filma seu PC praticamente, vai tirando imagem a cada 3 ou 4 segundos, não lembro quanto é que é.
praticamente ele monta uma história no seu computador. Por mais que você queira calibrar seu hack rapidamente, você vai fazer um papel de palhaço, porque você vai ter 2 segundos para calibrar seu hack. E se demorar mais do que isso, você é pego ainda. Fora que o programa aí tem um histórico do que você clica, então muito cuidado no que você clica, viu? Que eu vou ficar de olho. Pronto, galera, tá aqui. Você entrou no jogo, tá ligado? Você vai, joga a partida. Quer que eu jogue a partida? Eu vou dar 2 tiros e vou sair. Cara, já acabou, pronto. Vou entrar aqui só pra mostrar pra vocês que eu não sou hacker. E cara, não quero mais não. Desistir já todo mundo, foda-se. Joga a partida, tá ligado? Cria mapa, o mapa com senha, tá ligado? Bota assim, ó, tipo, é, o nome da pessoa que você vai se enfrentar, tá ligado? Pra ficar fácil, tá ligado? Dragoa assim, ó, VS minúsculo mesmo, pra facilitar a fly, tá ligado? E bota uma senha que só você sabe, pra você dar pra pessoa, tá ligado? Você escolhe logo de cara o mapa que você vai querer jogar, que geralmente a pessoa que eu vou selecionar, então vai ter que ser a pessoa com menos vitórias. Exatamente, galera. A pessoa que vai criar a sala vai ser a pessoa que tiver menos vitórias. No caso, isso se não for a segunda rodada, que depois de ter a primeira sala, né, a outra pessoa vai criar. Ou aproveitar a sala, né? Tipo aqui, se eu criei a sala, eu disse, ah, eu quero base estelar, beleza, base estelar. Acabou a partida, a pessoa, tá ligado, ganhou, beleza, tá ainda na sala. A pessoa que estiver na sala fala, ah, beleza, minha vez agora, então bota aí, é, Pueblo, beleza, bota Pueblo e começa, tá ligado? Entendeu? No caso, sempre quem vai criar primeiro vai ser a pessoa com menos vitórias. E logo depois, mas em todo caso, não serve, tá ligado? Porque, é... O ACP pode ser até, não, no caso é, vai servir então. As 3 batalhas que terão que acontecer, ou seja, 2 ou 3, né, porque cada um joga uma em um mapa de cada um. Se por acaso você conseguir perder mesmo no mapa que você escolheu, você é um lixo. No caso, quando houver as batalhas, você simplesmente vai atrás e vai sair do jogo. Tá vendo? Tá desse jeito aqui. Ao sair do jogo... No caso, o meu vai ser um pouquinho diferente, porque ele vai abrir uma telinha meio feosa, que eu vou fechar logo agora, que é dizendo que ele gravou a partida, porque eu sempre estou gravando. Eu sempre estou gravando, galera. Qualquer coisa que vocês quiserem, ah, Dragoa, tu tá roubando de hack. Pode dizer que eu já tô gravando pra você. Se você quiser, eu posto pra você. Pronto, voltando pro ACP. Na hora que você terminar de fechar o jogo, vem aqui no ACP e final análise. Tá vendo? Análise concluída com êxito. Você quer ver os arquivos? Ok. Ele vai mandar para essa pasta. Isso aqui são arquivos anteriores da participação que eu tive anteriormente no torneio da Section 5 e da EA Sports. Então vocês sempre fiquem de olho nessa data, tá ligado? O arquivo, ó. 9/12/9/12. É esse arquivo que eu vou enviar para mim, no caso. Se eu fosse um participante, eu iria enviar esse arquivo para Dragoa. Tá entendendo? Aí eu ia upar no Mediafire. Para quem não conhece o Mediafire, ele é muito fácil, o melhor que tem, porque ele já associa sua conta do Facebook, facilitando sua vida. Você entra aqui, ó, mediafire.com. Ah, o problema, filho da puta, abre, corno do caralho, neto de merda. Eu vou processar vocês, seus cornos, não sabia, quer ver? Ah, meu pai do céu. Bota aqui login, eu não vou esperar aparecer a propaganda da bosta desse site. Na hora que apertar login, tem aqui login com o Facebook. Clique em login com o Facebook, se você quiser facilitar a sua vida, já que todo mundo tem Facebook. E ele abre seus arquivos. Na hora que estiver abrindo seus arquivos... Ah, caralho. Abre, corno. Você vem aqui, ó, upload. Deixa logo abrir logo os arquivos, que ele fica bugando, tá ligado? Deixa essa porra começar a carregar aí. Fica dando uma bugada muito louca. Eu nem tô upando o vídeo, essa bosta da letra desse jeito. É alguma coisa errada. Vamos lá, vou clicar upload. Clica uma vez só, né? Bota from computer. E clica uma vez só. Se você ficar apertando 40 vezes aqui, ele vai abrir 40 telas. Então, toma cuidado. Pronto. Na hora que abrir isso aqui, você pega lá a pasta que ele abriu. Tá vendo? One sheet. No meu horário aqui, ó, 9/12, tá ligado? De 1h41 da tarde. E arrasta aqui pra dentro, só isso. E bota aqui, ó, begin upload. Na hora que tiver fazendo o upload, você fica cantarolando.
né? Ou você vai assistir a live, você bota lá a live stream da Dragon Ball pra assistir lá no YouTubezinho, no canalzinho, tá ligado? E bota Return to My Files, porque esse copy link ele buga. Aí é melhor você fazer isso aqui, ó. Return to My Files, esse é o último que gerou, clica nele, Ctrl C, eita cara, sai daqui, Ctrl C e dá Ctrl V exatamente no post que eu vou determinar para que vocês postem o ACP. Esse post ainda não fiz por questão de segurança, que eu quero postar em lugares onde as pessoas não vão ter acesso a esses arquivos facilmente, né? Porque eu não quero tretas. E vamos simplesmente encaminhar esse, esse material vai ser para ACP. Eu acredito que eu vou ter a senha e eu mesmo poderei revisar os ACPs de vocês. Então, talvez não. Talvez eles que vão revisar o ACP. Eu não entendi direito como vai proceder, mas se por acaso for eu, pode ter certeza que vai ter os Advent of Wracker, viu? Vai ficar feio para vocês. Pronto, viu? Fica avisado, esta é a manha. Deixa seu like, compartilha com seus amigos e até a próxima. Valeu!